Olá, tudo bem? Eu sou o William Silva, hoje trazendo o tutorial da música Ele Não Desiste de Você, do cantor Marquinhos Gomes, ok? Bom, música em dó maior, tá? Poucos acordes, o que significa que dá para um iniciante aí, que sabe, né, acordes invertidos, tocar essa música, tá bom? Então assim, você que já tá caminhando aí no teclado aí, já consegue tocar essa música. Vocês estão vendo aqui que eu tô usando um piano elétrico, tá? Então, assim, o piano elétrico ele vai preencher mais, né? Você acha esse timbre aí no seu teclado como e-piano, alguma coisa assim, Galaxy, alguma coisa assim, tá bom? Bom, vamos lá para a introdução. Antes de ir para a introdução, não esquece de deixar o seu like e se inscrever no canal, ok? Então, vamos lá. Introdução: Dó maior, Sol maior, depois Lá menor. E Fá maior, ok? Vou repetir: Dó maior, Sol maior, Lá menor e Fá maior, ok? Bom, a gente tem aqui uma melodia em cima desses acordes na introdução, né? E eu vou tentar aqui tocar aqui da forma como eu toquei e depois dar uma facilitada para quem é iniciante conseguir pegar. Beleza? Vamos lá? Bom, eu toquei aqui, ó, bem devagarzinho, tá? Sobre o dó vai ser, ó. Beleza? Aí agora sobre o sol. Sobre o lá menor, tá? Você vai vir na mesma ideia. Beleza? Aí agora vai cair em fá, vai fazer. Mais uma vez, tá? Devagar, vamos lá, sobre o dó. Ok, sobre o sol. Agora sobre o lá menor. E agora sobre o fá. Beleza? O que que acontece? Tem uma mudançazinha bem pequena aí na introdução, na segunda vez, porque começa o piano sozinho, né? Exatamente isso, né? Ah, vai vir aqui, né? Aí você pode dedilhar. Então, ó. Bem devagarzinho, ó. Você pode cair de várias formas no acorde. Vou tentar fazer de novo aqui para não ficar muito confuso, ó. Beleza? Aí Lá menor, né? Isso aqui, ó, é um acorde com nona, tá vendo? Tanto pro Fá quanto pro Sol, ó. Vocês podem usar essa ideia, ó. Tá vendo? Então, ó. Viu? A gente vai pro Lá menor, né? E pro Fá a mesma coisa, ó. E, beleza? Isso na primeira, tá? Na segunda, só o finalzinho que vai mudar. A gente faz igual, né? Faz aqui, ó. O baixo aqui é em Mi, ó. Vai fazer. Tá? Você pode fazer também, ó. Beleza? Tá? É isso aqui, a introdução e as partes do meio lá também, ok? Depois tem umas frases lá pro final que eu vou passar mais pra frente. Eu não sei se você já conhece, mas eu tenho um curso online, ok? Com uma plataforma exclusiva, aulas exclusivas com técnicas, PDF para baixar e suporte que eu dou para os alunos dentro de um grupo VIP, tá bom? Bom,
Fica aqui o meu convite para você vir estudar comigo, ter acesso a conteúdos exclusivos que eu não posto no YouTube, tá bom? E você vai poder tirar a sua dúvida comigo, tá? Você vai poder falar diretamente comigo, ok? O link do curso está aí na descrição, tá bom? Então você vai ver aí embaixo aí, seja um aluno VIP. E tem o meu site, entra lá, que tem um preço bem bacana lá, tá? São 12 vezes no cartão de crédito de R$ 25,04, que é um valor bem baixo, tá? E o seu acesso vai ser permanente, tá? Então é um acesso por tempo ilimitado, tá? Não é como outros cursos por aí, que é 2 anos de acesso, 1 ano de acesso. Não, no meu é ilimitado. Se você precisar parar para cuidar da sua vida e depois voltar a estudar, o acesso vai estar lá, tá bom? Fez a introdução, entra na música, ok? Agora vamos dar uma facilitada na coisa aqui, né? Para o iniciante, então, você vai fazer a mão esquerda aqui, beleza? Dó, Sol, Lá menor e Fá, ok? E aqui você pode fazer só a melodia, ó, tá? Ó, vamos pegar um Dó mais para baixo aqui para não chocar, ó. Tá vendo? Com um dedinho aqui, ó, para ficar fácil, ó. Viu? Só isso aqui, suavidade total, tá? Vou fazer devagarzinho, vamos lá? Continua, porque vai ter a segunda parte também, vai ter que fazer aqui aquela ideia, né? Menor. Aí vai fazer, ó, mesma coisa aqui, você pode fazer aberto, tá? Ou pode pegar só uma nota aqui e fazer, ó. Tá, ó. Beleza, ó. Tá? Introdução resolvida, beleza? A gente cai aqui no primeiro acorde, que é Dó, tá? Você que já é intermediário, fique à vontade para acrescentar nonas nos acordes, tá? Tanto o Dó pode ser com nona, o Lá menor pode ser com nona, o Fá preferencialmente com nona, tá bom? Eu tô colocando tudo aí simples, tá? Mas você pode acrescentar as nonas. Então, ó. Dó, não importa quem você é, Sol com Si. Não importa o que você fez, Lá menor. Jesus conhece Fá. O seu interior também cai no Dó. Beleza? Quantas vezes você caiu, Sol com Si, tentando acertar Lá menor? Mas a tristeza, Fá, e o desespero te fizeram chorar, Dó. Não importa para onde você foi, Sol com Si, se na escuridão da noite, Lá menor, ele apaga o seu passado, Fá, e não desiste de você, Sol. Beleza? Aí a gente vai pro ele não desiste. Vai ser Dó, ele não desiste de você, Sol maior, ele se importa com você, Lá menor, ele compreende o seu caminhar, e aqui vai vir um Fá menor, tá bom? Nunca vi amor tão grande assim, tá? Então, ó, Fá menor aí, só isso, tá? Depois ele não desiste de você, ele se importa com você, ele compreende o seu caminhar. Nunca vi amor tão grande assim. Aí faz ele não desiste, aí volta para a introdução, né? Vou dar uma passadinha aqui direto, tá? Eu não sei cantar essa música e hoje eu também não tô com voz para cantar, tá bom? Então eu vou aqui só dando uma engambelada aqui, né? Engabelada para vocês verem a melodia aí, beleza? Então fez a introdução, vai cair aqui, né? Vai seguir nos acordes aí, hein? Não importa quem você é, não importa.
importa o que você fez. Eu acho que eu vou só segurando o acorde. Vamos lá? Não importa quem você é, não importa o que você fez, Jesus conhece o seu interior também. Quantas vezes você caiu tentando acertar, mas a tristeza e o desespero te fizeram chorar. Não importa pra onde você foi, se na escuridão da noite ele apaga o seu passado e não desiste de você. Ele não desiste de você, ele se importa com você, ele compreende seu caminhar. Nunca vi amor tão grande assim. Ele não desiste de você, ele se importa com você, ele compreende seu caminhar. Nunca vi amor tão grande assim. Aí volto para a introdução, né? Ele não desiste. Tá? Para você que tem dificuldade com esse timbre e tudo mais, aqui você pode só fazer uma pulsação ou dedilhar o mínimo possível, porque esse timbre aqui ele embola muito, tá? Então, ó. Não importa quem você é. Eu sou meio ruim de letra, viu? Não importa o que você fez. Tá vendo? Já fica um pouco carregado, né? Você conhece o seu. Então, assim, se você quer aprender esse dedilhado, tem aula aqui, tá? Dentro do canal ensinando esse dedilhado, tá bom? Vamos continuar, então? Passei aqui, tá? O básico da música. E aí, o que acontece? Tem umas frases bem legais aí pra gente pegar. Depois do meio da música pra frente, já chegando no final, tá? Porque ele fica... Ele não desiste. Ele não desiste. Ele não desiste. Repete, né? Tipo um solo, né? Ele não desiste. Ele não desiste. Ele não desiste. E aí vem pra cá, ó. Aí faz, ó. Tá? Pode ser com as duas mãos, tá? Fazer devagarzinho, ó. Beleza? Não importa pra onde você... Aí, vai cair no Lá menor, vai fazer. Não importa pra onde você... Foi cair no Lá menor, vai pro Sol com Si. Si na escuridão. Aí vai voltar pro Lá menor. Noite. Tá? Ele apaga o seu passado e não desiste de você. Beleza? Aí vai ter uns breaks aqui, né? Ele não desiste de você. Ele se importa com você. Ele compreende seu caminhar. Nunca viu amor tão grande assim. Tá? Então vamos pegar essa parte aqui que é pá. Então, ó, ele não desiste de você, ele se importa com você. Ele compreende seu caminhar. Nunca vi amor tão grande assim. Tá? Então, ó, fá, sol, lá bemol, si bemol. Aí você vai vir aqui, ó, dó, ré, mi, fá, sol, tá? É ruimzinho de treinar, mas vocês pegam. Tá? De novo, vou fazer com uma mão, né? Fica melhor, né? Ó. Ele não desiste de você, ele se importa com você, ele compreende seu caminhar. Nunca vi amor tão grande assim. E breca, tá? Faz. Não desiste de você, tá vendo? Ele se importa com você.
Ele compreende seu caminho. Aí a última parte é: nunca vi amor tão grande assim. Tá? Beleza? Tá bem suave, ó. Nunca vi amor tão grande assim. Tá um Fá menor com baixinho. Lá bemol. Ok? Terminou aqui então. Aí aqui acaba a música, tá? E aí ele faz a introdução no final, ok? É só passar então as três frases, tá? Que uma é pararararara, tá? Pra cair no Lá menor, ó. Isso aqui é a pentatônica, né? Tá? Mas ó. Não importa para onde você foi, beleza? Essa parte, tá? A outra parte é: ele compreende seu caminho. Ah, vou fazer com uma mão. Nunca vi amor tão grande assim. Tá? Então, ó. Ele compreende seu caminhar. Nunca vi amor tão grande assim. Tá, beleza? Ele se importa com você. Ele compreende seu caminhar. Nunca vi amor tão grande assim. Beleza? E a música acaba aqui. Depois rola uma introduçãozinha aí. Tá bom, gente? Bom. Música teca tranquila, tirando aqui esses fraseados, eu sei que tem gente que vai dar uma raladinha, mas se treinar consegue pegar. Tá bom, gente? Não esquece então de deixar seu like, tá? Se você quiser ser meu aluno, link na descrição do vídeo, tá bom? Não esquece que a cifra também tá aí para baixar. Beleza? Um abraço, pessoal, fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau!